Fala galera, beleza? Acertaram a HB20, bem acertado, hein? Olha. Nem postei no vídeo aqui que eu troquei de carro. No canal, aliás, que eu troquei de carro. Tava correria, mas eu peguei esse aqui, ó. Troquei o Argo nele. Na verdade, troquei o Argo no caminhão e peguei ele. HB20 Turbo 1.0. E hoje o carro tava parado. Carro parado na frente de casa aqui. Escutei um barulho, cara. Saí pra ver. Olha isso. Pancada, hein? Isso era uma pancada. Deu uma desalinhada até na tampa traseira dele aqui. A hora de fechar, ó. A hora de fechar, ela não fecha. É, vai ficar. Fiz o orçamento lá, vai ficar 3 pau, cara, pra reformar. Formar, alinhar ele certinho, porque subiu um pouco o farol também aqui, não sei se dá pra ver, deu uma desalinhadinha no vinco que ele tem aqui, ficou bem a longarina atrás, embaixo aqui, ó. Vamos ver se dá pra ver, ali olha, rapaz, foi uma bordoada, hein, mas fazer o quê, né, acidente acontece, não tem o que fazer, não tem como evitar. Embaçado. Olha a casinha que ele dorme aí, ó. Olha o barraco. É, vamos ver. Olha a turbininha dele. Eu ia mostrar pra vocês aqui também. Meio sem tempo. Vamos ver a turbina dele. Tamanho da braba. Tamanho da turbina braba. Olha o tamanho da braba, pra vocês verem. Ah, acho que dá pau em upzinho, hein? Benguei vários upzinhos já na pista. Carrinho tá zero, zero, zero de tudo. Pena que aconteceu isso daí, mas acidente faz parte, né? Não tem o que fazer. Aí, ó. Tá bonitinho, tá bonitinho. 6 marchas, sedã. Vou fazer um vídeo aí demonstrando ele. Demonstrando os defeitos deles também. Qualidade. Igual que eu fiz do Argo. Beleza? Valeu, galera. Quem gostou aí, dá um salve.